Agora o futebol começa hoje a Série B do Campeonato Brasileiro. Curitiba e Operário são os representantes paranaenses na competição. E pela Série A, o Atlético joga domingo contra o Internacional na Arena da Baixada. Domingo às 4 horas da tarde na Liga Arena, pela terceira rodada do Brasileirão, o Atlético recebe o Internacional. O Furacão vem de derrota no meio de semana, 2-0 para o Grêmio. Jogo que custou a queda de uma invencibilidade de Cuca no comando do rubro-negro. Durava 8 jogos com 8 vitórias. Você não vai ganhar todas as partidas, você jogou aqui com o Grêmio. O Grêmio é forte, ele vinha de 2 derrotas, precisava a todo custo jogar, ele foi mais competitivo do que nós. Se você ganhar domingo, então já volta tudo daí. Você pode pegar a liderança de novo domingo, dependendo do que acontecer nas rodadas, né? O Coritiba estreia domingo às 18 horas em Campinas, diante da Ponte Preta na Série B. Após 4 semanas de atividades, o Alviverde vai para essa competição com pelo menos 3 novidades no mercado da bola. Aliás, o técnico Guto ainda não definiu a equipe, mas Morelli deve ser titular. A tendência é que ele faça a sua estreia em Campinas contra a Macaca. Também pela Série B, o Operário é o outro representante do Paraná na competição. Estreia hoje às 9 da noite em casa, diante do Avaí.